Isso. Força agora. Isso. Força. Isso. Era o seu pai que devia fazer isso. Mas como ele não está aqui, faço eu. O guio meu. Para que o primeiro gosto que você sinta no mundo seja doce. Samyede, escute. Eu vou falar o nome de Deus em seu ouvido. Foi fazer isso sem avisar. Eu sou o marido, sou pro marido. Eu deveria saber se ela vai levar a minha esposa para outro lugar. Pagoan queria errar. Nunca se pode saber do que uma mulher é capaz. Deixa o celular novamente, moço. Elas não estão atendendo. Nem Maia, nem Coti está atendendo o telefone. Eu não sei o que está acontecendo. Vamos ver se Coti atende agora. Ah, está tocando. Coti perdeu todas as lamparinas do juízo, isso sim. Atende, Coti. Atende. Não adianta. Toca, toca. Não atende. Coti não atende. Vamos ver Maia. Quem sabe Maia atende agora. Está tocando. Atende, Maia. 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 Atende. Não adianta. Não atende. Nem Maia, nem Coti atende o telefone. Estamos perto, Raja. Meia hora, senhor. Meia hora no máximo estaremos lá. Meia hora. O que Raj disse, Ravê? Baldi, Raj disse que a mãe de Maia levou Maia para a vila da família dela. É? Diz que o sacerdote disse que precisava ir porque existia um risco do bebê nascer morto. Lord Ganesha? Lord Ganesha, mas que história é essa? Que sacerdote? Quando o Bandit veio aqui para a dança de Maia, ele não falou nada disso? O sacerdote da vila, Baldi. Mas quem é o sacerdote da vila? Peraí. Por que, que não avisaram o Bandit? Ele sabe disso. Olha, eu quero saber onde é que fica a vila. Onde fica essa vila? Onde é?
Vocês devem ir para lá, ver de perto o que está acontecendo. Nós vamos, Tchatcha, nós vamos. Espera. Eu só vou buscar uma pasta e me ligou. Que isso? Ravi, ligue para Komal. Pergunte a Komal onde fica essa vila, qual é a rua, o nome das pessoas, tudo, tudo. Pergunte tudo. Não está certo o que Maia fez. Não está certo. Isso é culpa de Raj. Maia faz o que quer. Arrasta o Sari pelo mercado com as amigas como se fosse solteira e ele diz que não tem nada demais. Meu sogrinha, sogra tratam ela como uma maharani, não é? Por isso ela faz essas coisas com eles.